Que da hora, cacete. Tem ferro? Tem. Tá funcionando. R$ 1.000, cara.
dano no Cyclone. Engraçado aí, porque eu comprei uma conta e ganhei luz. Hã? Conta de mine. Foi, eu comprei uma conta de mine. Aí lá no site eu acho que eles não tinham visto. Eles não tinham visto que eles deram baixo e tinham mandado a conta pra mim, que eles mandaram a conta errada. Tipo assim, tu compra uma conta já existente, eles só te mandam o e-mail da conta com a senha. Aí tu fica de função só de mudar, alterar a senha, só que o e-mail continua sendo, não tem como mudar o e-mail. Beleza, mandou a primeira, tá tranquilo, beleza. Aí eu fui aonde ontem que tava lá. Mas outra conta, fui testar pra ver que conta é essa. Tá funcionando, peguei, mudei a senha. Tô nem vendo. Mas não perdeu, comédia. Isso aí é um desconto por fazer me esperar. Comprei um negócio lá e demorou pra me responder. Aí eu tô vendendo. Qualquer coisa, então, hein? Qualquer coisa. Minha conta ali não é pra ir pra frente. Hã? Hã? Vai, caso quiser, qualquer um. Se quer comprar, se quiser, eu falo que não. Eu vou saber o que vai querer fazer. Se um jogo existe pra jogar, então seria pra jogar. É na rádio? Não afirma a situação dessa, não? Se você vai comprar um jogo, o que você vai fazer com esse jogo? Enfiar no rabo? Não. Não, porque não tem como. Porque não existe, é uma coisa virtual. Então... É, porque é uma coisa virtual. Tu vai enfiar uma coisa que não existe? É, então faço... Imagina que aí que é uma coisa no rabo. Aí é contigo, aí é problema teu. Não, Draco. Aí, cara, já é problema teu, já não é meu. Aí já é contigo, você resolve seus problemas, não tem nada a ver. Caso o Rádio quiser, o Rádio gostar também, quiser fazer, aí é tudo contigo, Rádio. Aí o Rádio dá um pulo pra trás, vê como é que é, cara. Cacete. Que canso isso, fisicamente, ai. Caramba, só dormiu hoje. Acordei tarde pra caramba, tô com sono.
Tirar a tela preta. Aê, tela preta. Se vê na minha cara que não vejo porra nenhuma. Thank you.
Nossa, mano, absurdo. Lê de queda ali. Instant kill. Não deu nem pra começar. Jogando o quê? Mine? Eu curto, cara. É um jogo divertido. Um jogo divertido, de exploração, muitas coisas, coisa nova. Tá fazendo. Criança, jogo de viado. Foda, por que tá jogando esse canal? Quem pagou esse jogo foi eu, o jogo é meu. Se eu quiser enfiar no cu, eu fio. Então, foda-se. Não, quero questão de pistola, porque tem gente que gosta quer mandar as outras pessoas. Tipo assim, a pessoa quer escolher que tu joga, velho. A pessoa gosta de questionar tudo, tem as pessoas. Eu acho foda isso, cara. As pessoas gostam de ficar questionando as coisas. Quer escolher por ti as coisas que tu tem que fazer. Essa pistola, eu nem ligar. Não, eu não ligo não, não ligo não. Mas eu tô falando que tem pessoas que são meio retardadas, entendeu? Que não entende as coisas. Encheu o saco mesmo. É, enche o saco praticamente, si mesmo. Pô, enche o saco. Eu falo pra encher o saco mesmo. Fica pistolinha retando. Não, não, não é nem questão de tudo, não. Falo, mas tem gente que, tipo assim, cara, preconceito, velho. Sério, eu não falo sério, eu falo. Não, eu tô ligado, eu sei. Eu, isso que eu, tipo, levo na zoeira. Mas então, eu falo, nem questão de tudo. Falo, tem gente que, sei lá, cara. Não entende se o cara quer fazer aquilo lá, porque ele quer, óbvio, né? Eu nem esquento cabeça esse negócio aí. É igual o Rádio fala. Fala igual o Rádio fala. Besteira, besteira. É igual o Rádio fala, besteira. Ai, ai. Eu tenho que falar a verdade, eu amo quando o Rádio fala isso, besteira. Dá pra fazer um meme com o negócio do rádio assim. Dá sim. Seria divertido se fizesse um meme assim. Se fizesse um meme assim do rádio falando besteira, seria muito da hora. Tem espaço. Fazendo um vídeo aqui.
Aí, cara, aquela bocona é o seguinte, ela lá no dia do evento, é aquela bocona, você vai alimentar ela, ela vai te dar uns... Pois é, cara, o Zika tava, o Marrolê, eu tava tentando ver, que talvez, nós, é que não tá 100% ainda, não foi lançado ainda, só lançou só a estética, por enquanto. Mas próxima atualização vai ser ela, e mais o wireframe que eles removeram e vão colocar de novo, porque eles vão refazer ele. E talvez você vai ter que fazer uma missão num planeta aí, que vai liberar um planeta que tem a ver com aquela planta. E esse planeta, você vai ter que fazer esse planeta pra poder desbloquear essa planta aí. É que tem um planeta, são quatro planetas novos que vai liberar aí. São quatro. Quatro é cinco, se não me engano. Eu lembro de quatro, mas provavelmente é mais. Planeta no FM, vai liberar quatro planetas que eu tô lembrado, mas é mais de quatro. São seis, se não me engano, seis, sete. Bocona tá aqui. Não, eles arrumaram a otimização dela, porque ontem, antes da aparecer essa atualização de 2 GB... Você não consegue entrar, né? Você não tem medo, né? Não, eu consigo entrar nessa bocona. Eu já entrei agora. Eu ia falar pra tua galerinha, umas 3 dias antes da nossa atualização de 2 GB, eu consegui entrar dentro dela, tipo, tu passa, ela é tão bugada, era só uma imagem, tu conseguia entrar dentro dela. Agora eu fui tentar entrar dentro dela hoje, não consigo, eles arrumaram esse bug. Que tu conseguia entrar dentro dela, assim, tipo, passando dentro dela, tem como se fosse não existisse nada. Aí eles arrumaram, agora eles botaram uma coisa que, como existisse. Tem que arrumar a textura. Tá bonito isso aqui, como é que você consegue entrar assim? É qualquer iframe que tem a verruga entra. Não, sim, mas é o que eu tô falando. Por enquanto, ela vai ser só uma estética. Por enquanto, que eu te falei, vai ser só uma estética. Aí quem vai poder entrar só tem verruga por enquanto. Mas na próxima atualização, aí a pessoa tem que fazer a missão do planeta aí. Pois é, vai ter que fazer a missão. Hã? Tipo o sindicato que eu tava vendo. Isso. Aí vai ter que aí desbloquear ela e tá poder fazer as coisas que ela vai fazer. Eu, na minha opinião, vai ser legal, cara. Eu tava falando por mim, era isso que o iFrame tá precisando, velho. Uma coisa diferenciada, uma coisa divertida, uma coisa inovada. Porque nós farma, tem recurso pra caralho e não tem mais nada de utilidade, além de ficar craftando. E ela, você alimenta ela pra poder ganhar experiência na construção de pegar, conseguir uma melhoria de... Deu uma skill de um iFrame. E fora outras coisas que eles adicionaram lá no dia da live lá.
Carnice. Que boa, hein? Que moleque vem me bater? Zé, mano, né? Sentado. Pegaram o joguinho lá do Link de graça já? De game, TV. É um jogo de guerra? Onde? Peguei só um, que é um de guerra. Tem um lá que é da linha, que é parecido com a linha Souls, cara, que deu. Pega aí, o Remnant. Viu outra? Remnant? Porque não, acho que... Tá, acho que tava jogando. Vamos aí! Não morri. Ai! Ela vai ter que ir.
Bafozinho. Bafozinho tá gostoso. Curti. Comeu merda, né? Merda não, mas meti a bocada numa coisa que eu gostei. Na boca nas coisas. Uhum. E rapaz, vou te falar uma coisa. Achei totalmente interessante o resultado que deu. Oh. Tá, você bem sim. Tá cacete. Oh, shit.
Mas vai. Eita, bagaço. Eita, aqui. Esse negócio hoje rendeu muita coisa, rendeu pouca não. O cheiro tá com tosse na boca. Quer um pouquinho, Gabriel? Você quer se permitir? Tá gostoso, ó.
Nossa! Que sincronização.